é que é o nome desse rio aqui? Cara, pra mim. Vem cá. Aô, galerinha! Tudo bom com vocês? Com nós tá bom, hein? Graças a Deus, começando mais um vídeo aqui no canal pra vocês. É isso aí, meu povo. Bom dia, boa tarde, boa noite. Mais um vídeo, graças a Deus. Estamos aqui no Rio Carapanã. Vamos tentar fazer uma pescaria. Tá meio cheio. Tá querendo chover. Trouxemos uns caiaques. Uhum. É, vamos analisar aqui pra ver se dá certo pra gente pôr eles na água aqui. Subir um pouquinho no remo aqui, ó. Vai subir? Apoitar e pescar, vamos ver, né? Vamos ver se há alguma coisa, né? Né? É, nós pescamos aqui mesmo, aqui pertinho, né? É, bora ver aí. Vai dar certo. Acompanha aí, que nós vamos descer aqui os caiaques agora. Agora nós filmamos mais pra vocês, beleza? Pronto, galera, tudo certo, tudo montado. Demorou um pouquinho, mas tá tudo ok. A vara tá presa aqui, ó, pra não ter o perigo. Esse negócio aqui pra gravar com a GoPro também tá preso. Essa aqui também tá presa, tá tudo preso. A minha também. Tá, quer ser também. Usar o colete, é, porque é tá meio perigoso. O meu tá aqui, vou usar também. Aí, ó, porque tá meio cheio o rio e a correnteza tá forte. Vamos tentar subir ali o máximo que der e poitar. Já nós volta. Olha aí, galera, finalmente achamos esse pau aqui. Estamos meio atravessado, mas tá de boa. Não tem problema não, vamos pescar assim mesmo. Tem esse pau aqui pra gente se apoiar, segurar. Só jogar aqui pra baixo aqui. Não precisa jogar muito longe não. Vamos ver o que, que vai dar. Com certeza vai ter alguém falando: ah, vocês amarrou o caiaque errado. É, blá, blá, blá. Nós sabemos, nós não é profissional não. Não é profissional na pesca, nem em acampamento, nem nada. Nós estamos aprendendo. Nós estamos só se aventurando aqui mesmo. Isso. Agora nós pegamos o peixe, se Deus quiser. Tá aqui na espera. Agora é só esperar o peixe. Bom, galera, quero aproveitar o momento aqui e falar algumas coisas. Tem algumas pessoas aí criticando eu por causa do último vídeo que a gente fez pescando lá na Mundial, né? Falando que a culpa que o... Falando que o menino perdeu aquele peixe, o Juninho, que tava mais nós, o menininho, falou que a culpa que ele perdeu o peixe era minha, sendo que eu tava tentando ajudar. Aí teve um monte de gente lá falando que eu tô me achando profissional, que o Deva só tá atrapalhando, que não sei o quê. É, na verdade, o menino perdeu o peixe porque o molinete dele tava travando. Inclusive, eu até dei outro molinete pra ele. Já tá pegando aqui, ó. Eita. Pega. Pegou. Agora eu continuo aí. Aham, bem na hora, hein? Fisgou? Deve ser um cuiu-cuiu. Ah, será? Tomara que não. Tomara que já seja o almoço. É um cuiu-cuiu, ele tá... Tô sentindo. Ah, Eu quero dizer, galera, que eu não sou profissional. Em nenhum momento eu falei que eu sou profissional. Que dia que eu falei? Eu sempre falei, eu tô aprendendo, eu não sei pescar. Aí o cara vem falar que não. Eu tô me julgando profissional. Ah, o Deva tá se achando profissional, querendo ensinar, sendo que nem ele sabe. Galera, eu só queria ajudar mesmo. Olha o teu também. Uhum. Aí, ó. O caldo, amor. O caldo, né?
tirar o pé. É mandi? Giripoca. Ô, meu. Rapaz, tu já pegou o primeiro. Bate aqui. Deus tá me honrando pelas pessoas que ficam falando aí, que não sabem de nada. Que não tem nada que falar. Não tem nada que falar. É, fica falando sem saber, falando que eu queria só gravar os nossos peixes, não queria gravar os peixes da Lucilene, por isso que eu tava atrapalhando ela. Olha que coisa, como eu sempre falei, quem acompanha eu aí mais tempo sabe. Muita gente, toda vez que a gente vai pescar, sempre é os outros que pegam mais do que eu, é ou não é? É. Aí tem vez que você pergunta, ou um companheiro que tá com nós pergunta, ah, agora só falta o Deva. Aí eu falo assim, não, mas se vocês estão pegando, meu companheiro estiver pegando, pra mim já tá bom. Quantas vezes eu não já falei isso? Foi. Aí a pessoa vem falar que eu que só tô querendo pegar os peixes, não quero filmar mais ninguém pegando peixe. Rapaz, essas tem uns comentários que deixa a gente indignado, entendeu? Uhum. Eu fico triste com isso. Então, tá tendo uns comentários muito sem lógica, que tá difícil da gente ficar calado, viu? E é isso. Eu sei que não são todos que falam isso, é, são pessoas alguns que não conhecem a nossa vida, que não conhecem o que, que a gente faz, que não acompanha, que vem aqui no canal para criticar. É. Eu sei que a maioria das pessoas não precisaria estar escutando isso que a gente tá falando, né? Muita gente, a maioria do povo que acompanha nós há mais tempo sabe que nós não é, eu não sou desse jeito, igual esses comentários aí. Nós não é esse tipo de pessoa, eu sou humilde, nós somos humildes. Eu gosto de ver meus companheiros, quem tá pescando comigo, pegando peixe. Eu não importo se eu não pego, eu sei que eu não sei pescar. Eu sei que eu não sou profissional, eu não sei amarrar um anzol direito, eu não sei fisgar, eu me desespero, às vezes eu aperto o freio, aí eu aperto demais. É normal, é coisa de pescaria, eu não sou profissional. Agora todo mundo fala aí que ah, o Deva tá se achando profissional, não sabe porra nenhuma. Isso aí é... Aí eu quero ver quem que não fica nervoso com isso. Eu fiquei chateado, eu tô triste. É, mas Deus sabe, Deus é que me conhece. E eu nem preciso estar justificando nada, porque Deus sabe. E é Ele quem julga a gente, é Ele que abençoa, é Ele que faz tudo na vida do cara, é Deus, entendeu? Isso. E Ele sabe. É isso aí. E bola pra frente, amor. Não liga pro que algumas pessoas indecentes, mal amadas, falam não, tá? Que você sabe o jeito que você é. Você corre atrás dos seus sonhos, dos seus objetivos sempre. Eu tô do seu lado, sempre te acompanho. Sei o que você passa. Eu sei das nossas dificuldades todos os dias que a gente leva. E pode ter certeza que aquele dia que a gente for abençoado, que a gente melhorar mais a vida da gente, pode ter certeza que do mesmo jeito vai ter críticas, viu? Então... Pegou? Ó, peguei. Aham, pega. Urra. Agora foi, meu bem. Agora foi. Ué, amor, que lugar bom. Galera, isso aqui não vai fazer um caldo, tá? Nós trouxe as coisas pra fazer o caldo, o ingrediente. Que aí você pegou outro aí, ó. Não vamos levar peixe pra casa, nós só vai pegar almoçar. O que nós for almoçar aqui, viu? Fazer um vídeo pra vocês e desculpa aí as pessoas que não precisam ouvir meu desabafo. Mas tem hora que não dá pra aguentar não, tá bom? Não, chega, acabou, ponto final. Bola pra frente. E lembrando... Ah! Eu que peguei isso. Pegou o danado do... Cuiu, ruim. Isso aqui não é sorte não, hein? Soltar ele. Isso aqui eu não fico feliz não, viu, gente? Quando eu pego, ó. Gente nenhum. Então, é isso, viu, galerinha? Desculpa aí, a gente tá desabafando um pouco. É porque teve um vídeo que teve críticas demais. E eu sei que muitos inscritos aí, ó, que acompanham a gente por muito tempo. E tem gente que é nova também. Eu vejo vocês defendendo a gente em alguns comentários. Eu quero agradecer vocês, eu viu? Também. E, porque... E eu tirei uns prints, já, que meu celular ficou lá no carro. Uhum. Mas agora, enquanto eu for fazer o almoço, eu vou mandar uns abraços pra uma galera que me defendeu desses comentários, sabe? Isso. Teve gente lá falando, ah, você não conhece nada e tá falando merda. O Deva já falou 1 milhão de vezes que não é profissional, que pesca mesmo é pela diversão, pela adrenalina. É, eles são humildes sim, você não sabe o que tá falando, então depois eu vou... Se você conhece, não assiste, não acompanha, não critica também, né? Não sabe a história. É isso aí. É mesmo, algumas pessoas que vêm aí criticar, é porque não tem um coração bom. É porque não tem amor a si próprio. A gente deve receber crítica para ajudar a construtiva, não aquelas críticas para deixar você lá embaixo, entendeu? Uhum. Não é aquelas críticas que a pessoa tá... A gente tira, mas senão ele vai... Ah, tá dentro d'água, né? Tá dentro d'água. Solta ele. Uhum. Aquelas críticas que a pessoa só quer te deixar para baixo, te colocar lá no chão, esse tipo de crítica a gente não deve aceitar, não. Agora, crítica construtiva pode deixar aí, que a gente vê e beleza.
É crítica válida. Agora, crítica sem noção, igual umas que eu ouvi aí, dizendo que eu não sou humilde, que eu, rapaz, essas coisas não dá, não. Então tá. Chega. Esquece. Bola pra frente. Deus é quem tá no comando. Tchau, obrigado. Aí o peixe da aquece aí, ó. Feito. Vai pra vida, bichinho. Foi embora? Foi. Coloquei a giripoca aqui no viveiro. O almoço já tá garantido pra nós dois. Hoje vai ter um caldo. Eu trouxe batata, cenoura, pimentão. Creme de leite. Vai show dar bom. Show de bola, show de bola. Desgraça, amor. Soltou. Não acredito. E era maior, amor. Você viu, né? Olha o seu. Era um surubim. Amor, era maior. Nossa senhora. Meu Deus. Essa perdeu um aqui, não deu pra fisgar, ó. Nossa. Rapaz, aqui tá bom. Não pode deixar a câmera desligada, não. Amor do céu. Bora lá, bora lá. Cafézinho que a gente trouxe de casa, neném. Deva que fez café hoje de manhã. Eu fiquei deitadinha com a Tefé. Oh, meu Deus. Aqui tá sem jeito, mas vai dar certo. Quanto é fé, o Deva foi, fez o café. Levantei cedinho, arrumei o suporte para botar os caiaques em cima do carro. Fiz o café, depois acordei meu bem. Falei, embora, amor. Aí ela levantou, arrumou as panelas, os ingredientes do caldo. E nós veio. E o cuiu, cuiu, pegou não. Tomar um café aqui para acalmar os nervos. E eu, a minha adrenalina estressado. Aqui, eu quase peguei um peixe grande, amor. Pela fisgada, amor, acho que era um peixe couro, né? É, levou. Ah, Maria, gente. Olhos, foi pequeno pra boca dele. Foi. No... Eu acho, né? Mas de todo jeito, eu acho que teria que soltar o caiaque bem aqui, ó, por causa dessas gaiadas, né? É, nós saltava, empurrava tudo ali e ia se virando. Então bora tentar pegar, né? Próximo, bora, bora. Dá tempo. Ligou, ligou, ligou. Pegou? Ó. Peixe grande? É. Nossa. Calma, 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 calma. Bora ver se ele vem assim. Peguei. Bom, galera. Você pegou um peixe aí. Pode ficar calmo, amor. Aí, viu, amor? Ô, galera. A bateria descarregou. O peixe já tá aqui, ó. Vamos ver o que que é, né? Ó. Oh. Ah. Uma raia? Uma raia. Nossa. Hoje eu tô sortuda, hein? Aqui, amor. Mostra lá. Olha lá. Vou botar ali em cima desse pau aí, ó. Calma aí. Ah, não. Raia. Quando eu acho que... que é um peixe maiorzinho, um peixe bom, um peixe graúdo. Eu venho e pego o que, amor? Uma raia. Olha aqui. Mas é assim mesmo. E agora, como é que eu vou tirar o ferrão disso aqui? Não, ferrão ou anzol? O anzol, é. Você sabe? O alicate grande não veio, né? Vem, tá aí. Tá onde? Tá aqui dentro. Vou pegar aqui, ó. Pera aí, calma aí. Cuidado. Aí, ó. Pronto. Vai tentar? Vamos ver aqui se dá certo. Só puxar com... Ai, mano, não coloca dentro do caiaque, não. Ó, pô. Perigoso. Ela tá com os porão? É, tá. Tá, e o fia... Amor, não, não. Só puxa o... com alicate mesmo. Peraí. Isso é perigosíssimo, amor. Você não tem noção. Gente que já levou esporada sabe o que que é. Isso aí, ó. Você tá é doido. Cuidado, mano. Calma, filha. Nós vamos soltar. Quase foi. Quase. Aê. Ai, que bom. E obrigada. Não precisei cortar a linha. É. E ela voltou pra água, graças a Deus, né? Foi então... marido, eu medo. Eu, ô, amor, agora eu jurava que era um peixe melhor. Magraudinho. Tá bom, faz parte. Bora lá fazer comida? Bora, bora lá.
É isso aí, galera. Chegamos aqui no local. Os caiaques tá aí, ó, na beira ainda. E essa casinha aqui, nós tá pensando em fazer o almoço aqui ou mais para lá, debaixo daquela árvore lá, ó. Parece que lá vai ser melhor. Vamos lá dar uma olhada, nós não olhou ainda. E olha só. Então agora é só limpar o peixe pra gente começar a fazer o caldo. Nosso videozão aí. Concluir nosso vídeo com sucesso. Casinha bacana, né, amor? É, nem mole. Que dava pra... Acho que aqui antigamente deve... Acho que era até um barzinho. Deva estar aí, ó, tratando peixe lá embaixo. Uhum, dá pra ver de boinha. Aí ele só vai tirar o fato ali e vai cortar aqui em cima, gente. Porque ele é pra deixar o fato lá, né? Aí a gente trouxe água limpa pra poder lavar o peixe, tá bom? Ainda tem uma farofinha aqui, porque hoje não vai ter arroz. É verdade. Galera, hoje vai ser só o caldo passando o carro no asfalto. É. Só o caldo com farinha. Farinha temperada, beleza? Uhum. Isso é uma coisa diferente que nós nunca fez, né, amor? Uhum. Muita gente fala assim, ah, só faltou a farinha. É, é verdade. Hoje não faltou. Não, nós trouxemos. Aí, ó. Mostrar aí, ó, como é que ficou. Aí, ó, só um pouquinho de peixe, só pra nós dois. Comecei aqui, meu povo, ó. Tô fritando aqui dois dentes de alho. Ou tem que falar alto, porque aqui fica passando toda hora caminhão. Aí, então tem que falar um pouquinho alto, né? Mas vai dar certo. Vou fritar aqui, ó, dois dentes de alho. Aí, galera, agora colocou a cebola aí, ó. Junto com o alho já tá bem... Bem fritinho, e ela colocou a cebola. Eu vou colocar um pouco de cebola agora e depois eu vou colocar o restante, tá? Porque primeiro eu vou dar uma fritada nos legumes para depois eu acrescentar as outras coisas. Porque eu tô com medo da minha cenoura ficar crua. Mas eu espero que não. Agora, gente, eu vou dar uma douradinha, galera, nos meus legumes. Eu coloquei, né, o alho, como você viu, dois dentes. Um pouquinho de cebola. Agora eu coloquei a batata e a cenoura. Vou deixar dar uma fritadinha aqui e vou já tacar uns temperos aqui, beleza? Aí, galerinha, ó. Aqui eu coloquei já o tomate, todos os meus legumes, né? Aí eu acrescentei um pouco de páprica picante, acrescentei orégano, pimenta calabresa, chimichurri e duas colheres de extrato de tomate. Agora eu vou colocar um pouquinho de água para fazer o caldo. Quando o caldo estiver borbulhando, que os meus legumes estiverem cozidos, aí eu vou colocar o peixe para ferventar, porque o peixe é molinho, entendeu? Cozinha mais rápido, isso, né? Isso, ele cozinha mais rápido. Então bora. Bora. Pronto, galerinha, meu caldo tá pronto. Aí agora eu vou colocar o peixe, tá? Para ele cozinhar aqui junto com os legumes. Aqui, ó. Colocar ele aqui, eu passei um pouquinho de sal nele, né? Já coloquei o sal aqui, já coloquei os temperos tudinho. Creme de leite. Creme de leite. Agora eu vou dar uma mexida assim, ó, só pra pegar. Essa aqui é minha. Por que que eu sempre faço isso? Essa aqui é minha. Teve é doido. Aí, ó. Aí, ó. Eu vou colocar aqui, agora eu vou colocar o restante das minhas coisas, que é a cebola e o pimentão. Vou colocar aqui por cima, vou abafar e depois a gente vai finalizar com o quê? Cebolinha e cheiro verde, beleza? Esperar só um pouco, né? Aham, uhum. Vamos lá, colocar o pimentão. Aí, ó. Acrescentei aí. Agora eu vou deixar cozinhar aqui um pouquinho. E eu volto pra finalizar junto com vocês pra gente almoçar. Ei, gente, eu sempre tive o sonho, sabe de quê? De ter uma frigideira, né? Desce. Com tampa.
Sempre tive vontade. Eu falei, um dia eu vou comprar pra me fazer os meus peixes de caldo nela, ou vou fritar meu peixe, tanto faz. Um dia eu vou ter. E eu fui lá em Goiânia pra casar esse tempo atrás e achei. E comprei. Tá aí, agora. É a primeira vez, né? Que a gente tá usando. Uhum. Primeira vez que a gente tá usando e eu já estou usando com chave de ouro. Perfeito. Ah! Peixe finalizado, galerinha. Vou desligar aqui o fogo. Acabou de passar uma canoa ali. Uma canoa, normal. Aí, ó. Meu bebezinho aí. Pra quem gosta de caldo, pra quem pede receita de caldo, tá aí, ó. Caldinho sol filé de jiripoca. Uhum. E o que não pode faltar, aquela cebolinha e o cheiro verde pra finalizar com chave de ouro, né? Eu, a maioria das vezes, eu esqueço, mas hoje eu não esqueci. Eu esqueço tudo, né? Como hoje a gente vê de carro, dá pra trazer tudo que nós quiser. Uhum. Eu ia contar o que eu esqueci hoje. Quer falar? Fala logo. Gente, dessa vez nós não quis falar, mas vamos falar. Da outra vez eu esqueci o sal. Aí eu fui buscar lá no, na P5 lá, né? Que nós estávamos perto. Graças a Deus lá, que era perto. Aí hoje eu vim pescar. Cadê o óleo? Eu trouxe o sal, mas esqueci o óleo. E ali tem uma vila bem aqui perto, ainda bem. Aí o Deva teve que ir lá comprar um óleo. Ela esqueceu o óleo, gente. Eu só não esqueço a cabeça que é grudada. Ó, das outras vezes o Deva tava experimentando primeiro, aí hoje... Caminhãozão. Erro de gravações. Da outra vez o Deva tava experimentando, hoje é eu que vou experimentar primeiro. Aí ó, vou colocar aqui uma batata. E... Vou tampar, tá, amor? Pra não cair cisco. Beleza. E aqui, ó. Farinha. Caldo de peixe com farinha. Quem gosta de farinha é baiano, né? Baiano gosta, né? Paraense gosta. Quem mais? De qual região aí? Da região de vocês aí? Gente, eu quero aproveitar e mandar um abração, um alô, né? Pro meu amigo Fábio, que tá morando em Portugal, que sempre acompanha a gente e que diz que vai vir, né? Aqui pro Brasil, porque ele tem famílias aqui, né? Vai vir pro Brasil daqui mais uns dias e vai querer fazer uma pescaria com a gente, né? E a gente fica te aguardando aqui, viu, meu amigo? Não, ó, vai levar ele num lugar bom, né, isso, pra pescar. Isso. E esse peixinho aqui eu vou oferecer pra você, hein? Aqui é simplicidade, mas é bom. Isso eu te garanto. Cultura diferente. E aí, o tempero? Pra mim tá excelente. Bom. Só faltou meu caldo, agora eu coloco. A verdura tá molinha. Por isso que eu acho que, galerinha, é interessante, como o peixe ele já é molinho, o peixe de couro, na minha opinião, é interessante a gente cozinhar primeiro, né? A verdura. As verdurinhas, principalmente quando é cenoura, né? Porque é uma verdura mais dura. Cozinha primeiro, que aí você já aproveita e vai fazer o seu caldo, né? Cozinha primeiro, depois você coloca o peixe. Para as verduras cozinharem, tá bom? Ainda mais quando o peixe é novo, igual a jiripoca que nós pegou. Ela, ela era nova, não era tão grande, né? Cozinha mais rápido. Então é isso aí, eu vou comer também. Perfeito. Tchau, obrigado. É isso aí, galera. Depois do almoço aí, nós tá indo embora agora. É, graças a Deus, peguei a jiripoca, né? A Kessia pegou perdeu um peixe muito grande, que deu para perceber que era um... Eu acho que era um surubim. Ela também acha que é um surubim. Ele levou um tanto de linha assim, ó, correndo pro lado assim, e depois escapuliu. Não tava fisgado direito. Mas graças a Deus a gente pegou a jiripoca, fizemos o almoço lá. Se a gente tivesse pegado o surubim, nós ia soltar, né? Tem muita gente que fala que nós é predador, mas é mentira. Quem fala isso é mentira. Posso falar com toda a verdade, eu não tô nem aí. É mentira. Quem tá falando isso não conhece a gente verdadeiramente. Porque quem conhece sabe, a gente pega só o que vai comer, ou às vezes a gente leva para um amigo, alguma coisa assim. Entendeu? Não pesca para instruir. Porque predador é quem pesca, leva tudo do rio e às vezes nem come. Isso é que é predador. A pessoa que falou isso para mim, ela tá muito equivocada. E eu quero aproveitar também para finalizar esse vídeo aqui, mandar uns abraços para as pessoas que defendeu eu e a Kessia nos comentários aí,
Aquelas pessoas que comentaram falando mal da gente, sem conhecer a gente, porque quem falou o que falou, dá pra saber que ela não conhece nós. E aí veio outros inscritos nossos e veio defender a gente. Foi lá no comentário dele maldoso e defendeu nós. Eu quero mandar o abraço pra eles agora. Que é para o Emerson. O Emerson, ele até fez uma crítica sobre a gente, que eu andei lendo lá. Só que foi uma crítica construtiva. Eu entendi a crítica dele. E depois ele deu até uma sugestão de vídeo. Então um abraço pra você, Emerson. Obrigado. Obrigado pela crítica. Tipo assim, foi uma crítica construtiva, mas não foi aquela crítica pra te derrubar. Quero mandar também um abraço para o Marco Silva. É mais um que foi lá e defendeu nós. Não é que eu quero que todo mundo fique defendendo eu não, gente. É porque ele defendeu de um comentário que é um comentário maldoso, um comentário que não é verdade. Ele foi lá e defendeu nós. Então um abraço para você, meu amigo Marco Silva. Tem mais um que eu quero mandar um abraço. Tô dirigindo aqui, galera, mas eu tô conversando e eu tô consciente. E pra finalizar, eu também quero mandar um abraço para Janete Santos. Foi mais uma que defendeu nós de um comentário maldoso, de um comentário que não é verdade. Tá bom? Então, Janete Souza, brigadão. É, Deus te abençoe. Obrigado por defender nós. Tem muitas outras pessoas que também que fizeram isso, só que não dá pra mandar abraço pra todo mundo, porque senão o vídeo fica enorme. Mais do que tá, né? Então, obrigado a todo mundo. Buraco. Obrigado a todo mundo. Deus abençoe cada um. E é isso aí, galera. Nada vai abalar nós. Deus sabe de todas as coisas. Deus sabe quem é nós. Então é isso aí, galera. Quem acompanha nós sabe que nós não somos desse tipo de pessoa. Sabe que a gente é humilde. Sabe que a gente não é predador. Sabe que a gente não tem inveja. Nós faz as coisas certas, né? Não somos profissionais. Não somos profissionais. Todo mundo, quem acompanha sabe. Eu só quis desabafar, gente, porque tem uma hora que não dá, tem uma hora que o negócio pesa, tá bom? Então é isso aí, brigadão, tamo junto, um grande abraço pra todo mundo, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo, valeu, tamo junto, tamo indo embora agora.